Já me arranjaste os problemas que chega, a mim e ao meu Dinis. Eu? Não vieste lançar boatos sobre o primo da senhora Condessa, o Salvador? Eu te dizia, olha que não foram boatos. Foi o Dinis que me contou que o Pitbull afinal é Lassie. O que é que tu tens a ver com isso? Se queres mostrar à menina Carlota as suas qualidades, não te metas na vida dos outros. Ainda bem que ligaste, já estava a ficar preocupado. Como é que correu a consulta? Vês, eu disse-te. Ainda bem que eu descobri essa fundação. A ciência está tão evoluída que faz milagres hoje em dia. Não te preocupes com as despesas. Eu ajudo no que for preciso. Mas olha, em relação à fundação, eu descobri que eles têm um plano para pessoas que não têm seguro e vai ser muito mais barato do que eu estava à espera. Graças a ti eu vou poder tratar-me. Eu vou poder ter o meu filho. Eu imploro-lhe, não faça isto. Eu sou mãe, eu sou avó. Eu já perdi praticamente os meus dois filhos. Perdi o meu marido, perdi o meu trabalho, perdi a minha casa, perdi tudo. Tudo o que me sobra são os meus netinhos. Só até o fim da semana. Por favor, eu peço-lhe. Por favor. Mas eu tenho uma coisa para... Diz coisas de inventar mais mentiras, porque só te enterras mais. Vá, chispa daqui, vamos lá, chispa. Oh, Tizé, mas... Andor! Eu tenho para lhe contar. Zanda daqui! Raio do rapaz. O mundo virou-se todo contra mim. Mas parte. Isto não é o que estás a pensar. O que é que eu estou a pensar? Lá no acampamento, andava a Sheila do olho. Sacou a roupa toda a marido, você é ver. Andou nu o dia todo no olho, assim. Tu continuas chateado com aquela rapariga que é filha dos amigos dos Grimaldi? Sim, pai, nós continuamos chateados. Um dia eu sei que tu namoras com uma rapariga de ótimas famílias e no dia seguinte, por artes mágicas, vocês zangam-se. Sim, os nossos feitios não eram compatíveis e as pessoas zangam-se, não é verdade? E a mentira tem perna curta, Salvador. A pior mentira que estás a contar é a ti próprio. Desculpa lá, eu pensei que tu eras diferente. Mas afinal és igual a todos os outros, não é? Dinis, lá por tu teres esse problema, as pessoas à tua volta não têm que ser gays, percebes? Tu é que tens um problema ou normal? Normal? Estás a falar normal a quem? Queres besta maior do que ele? Ele ia matar o Ramon por causa de uma merda de uns terrenos, Dinis. A sério, só mesmo um idiota como eu é que se deixa manipular. Uma, duas, cinco, mil vezes. Não faças isso a ti próprio. Tu na altura viste aquilo que querias ver. Agora não te faças isso a coisa. Eu não tenho mais ninguém. Meu pai morreu e a única pessoa que resta da minha família... É um bandido, senhor. Um bandido que me fez perder tudo, até o humor da minha vida. Eu perdi a luz por causa daquele gajo. Oh, Soreia, será que não dava para tirares aqui as cartas à dona Marianinha, só para ver o futuro? Eu gostava de saber se você consegue ver aí, por acaso, a Fraldisqueira, que anda metida com o meu marido. Não. Vejo aqui nada. Você não vê por acaso aí um rabo de saia começado por S e acabado por A? Vai no sonho, vai no sonho, vai. O rapaz que nunca desistiu. Mesmo quando